poder ter o recurso e sem juros, e ter o conhecimento da gestão e ter o conhecimento técnico é para dar certo. Tem um espaço de beleza e eu precisava comprar um aparelho para ter um diferencial e atender as minhas clientes. Foi quando eu fui até o Sebrae, no qual ele já cuida da minha empresa através de cursos que eu faço e aperfeiçoo. E aí eu fui lá e eu fiquei sabendo do juro zero e que eu poderia estar fazendo esse empréstimo e estar comprando o aparelho para ter diferencial e atender as minhas clientes. A parte importante de todo o programa é essa parte da capacitação, da formação técnica, porque chega um dinheiro que normalmente a gente não consegue economizar esse dinheiro, né, poupar esse dinheiro dentro do negócio da gente, e quando ele chega num momento que você está preparado tecnicamente para fazer a gestão desse recurso, né? Saber como você vai gastar e investir esse dinheiro para tentar trazer o melhor retorno possível. É um dinheiro assim que eu estava precisando muito, né? Porque eu faço, mas ainda é difícil você manter o negócio com o dinheiro que entra pouco, porque o dinheiro que é seu, que eu quero mesmo crescer, então esse dinheiro vai ajudar muito. Pessoal, estou aqui com empresárias e empresários de vários locais, de Bauru, de Jaú, Elias Fausto, Marília, São Paulo, de vários setores, de alimentação, de estética, moda. Presentes personalizados. E acessórios, né? Acessórios, enfim. Esse pessoal, eles são microempreendedores individuais e eles se habilitaram no programa de Super MEI do Sebrae de São Paulo. Receberam formação de gestão, formação para operarem tecnicamente nos seus setores ou melhorarem o seu conhecimento e ainda um recurso para começar o seu negócio ou fortalecer o seu negócio. Recurso sem juros, para quem pagar direitinho, tem 6 meses de carência, um total de 36 meses com 6 de carência, e quem pagar em dia não paga juros nenhum. É isso, essas pequenas, essas microempresas, elas vão se transformar em pequenas, de pequenas para média, média para grande. Isso que importa, São Paulo e o Brasil. É geração de emprego, de riqueza e empreendedorismo. É nisso que a gente acredita, é nisso que o Sebrae de São Paulo acredita e trabalha. Parabéns para vocês, sucesso! Obrigado.